E aí a gente sempre se pergunta, né? O que é empatia, né? Empatia é a capacidade psicológica de se sentir no lugar do outro, é se pôr no lugar do outro muito mais do que só uma percepção externa. Não é você sentir pena nem sentir uma vontade só de ajudar. É sim se pôr no lugar do outro, entendendo que motivo gerou para ele chegar àquela situação. E assim, cada vez mais, você compreender a questão humana dos projetos, a questão humana da existência, né? Então, a empatia, ela serve muito para você criar com propósito, que ela te tira da criação apenas pelo projeto, né? Apenas pela necessidade comercial, e você consegue entender que as necessidades do ser humano precisam ser supridas para que a gente tenha um crescimento mais sustentável e existencial.